Olha nós aqui de novo. Vamos lá com a continuação desse serviço, dessa caixa. Agora vamos começar a mexer nessa caixa de grave. Emassar e lixar, que vai dar um trabalho danado. Mas vamos embora lá. Segue aí, parte 4, né? Parte 4. Vamos lá, galera. Vamos ver. Vamos passar para a caixa de grave agora. A lixada só nessa borda com a lixadeira. E meter massa. Pra vocês verem. Tem um podre aqui. O dono disse que ia trazer outra peça para me botar. Até agora não trouxe não. Então, vai trabalhar com o que tem, né não? Rapaziadinha, lixada, só tá essa parte aqui tá feia, mas o cliente não trouxe madeira, então eu vou adiantando aqui. Meter massa. O processo vai ser o mesmo da outra caixa, então acho que não vou nem mostrar. E, rapaziada, a caixa de grave também já tá no talentinho, já tá emassadinha. Eu acho que vai dar certo esse negócio dessa esponja. Mas vou esperar pra quando eu for lixar pra ter certeza. Mas deu pra tampar muitas brechinhas que tava. Só mel. Agora, papai, a parte que o cabo sofre. Lixar, meu amigo. Lixar é sofrido demais. Tu é doido. Vamos lá, né? Tem que fazer. Molezinha. Tanto de massa que sai. Massa praticamente quase toda. Que fica só de tampar a brechinha da. Não tava com defeito. Bora lá, jovens. Lixar a caixa de grave agora. Eu direi pra vocês passar a massa com bucha, esponja, né? Dá certo. Acho que dá. O trabalho. Tá doido. Então é isso aí, rapaziada. Tô lixando a caixa de grave agora pra finalizar essa etapa do serviço. Rapaz, eu notei que os vídeos estão pegando bastante visualização. Você que não segue a gente aí, segue nós. E se quiser ver os stories em tempo real, é só seguir no Instagram, que tá aí o arrobazinho, tá na mídia VF. Segue nós lá que você vai ver em tempo real o serviço acontecendo. Aí no caso, como hoje é domingo, eu parei, mas amanhã tem a continuação desse vídeo, viu? Tem muito serviço pra fazer aqui, vou mostrar tudo para vocês. Comenta aí embaixo o que vocês estão achando e até a próxima. Valeu!